está celebrando 60 anos da marca Fortaleza. E um dos pontos altos dessa celebração é a participação do 10º Encontro de Mulheres Pague Menos. Estamos aqui com oficinas de culinárias, com estande, com ativação e, obviamente, com os ícones da nossa marca, que são o Fortinho e a Maria. Let's all get up and dance to a song that was a hit before your mother was born. Though she was born a long, long time ago, your mother should know. Your mother should know. É de grande importância para nós, não só para o encontro com nossas consumidoras, que é o grande público-alvo deste evento, mas também com o nosso parceiro, que é a Pague Menos, onde firmamos com ele mais uma vez a presença. Estamos com um trabalho maravilhoso, conduzido pelo nosso trade marketing. Os produtos Fortaleza, eles são encantadores e, dessa forma, ele agrada a todos que vão e que gostam de cozinha. É uma marca que faz parte da nossa história de vida. Muito interessante também o feedback que as alunas têm com a gente, da participação. I will always be hoping, hoping. You will always be holding, holding my heart in your hand. I will understand. Já estou no 10º Encontro de Mulheres Pague Menos. Em todos os encontros que eu participei, eu sempre busquei a culinária feita pela equipe do M. Dias Branco. Uma satisfação em aprender coisas novas usando esses produtos que já conhecíamos e agora aprendemos a usar de uma maneira bem sofisticada. A fábrica Fortaleza entrou de corpo e alma, levou um time preparadíssimo, encantou as mulheres, ensinou, fez degustação. Uma senhora de 81 anos lá, eu perguntei, e a senhora está aqui, só não já sabe tudo? Não, a gente sempre tem alguma coisa para aprender. Isso é que é parceria. Isso é que fazer um evento grande. Nós sozinhos não poderíamos. Com o Grupo M. Dias, foi mamão com açúcar. Obrigado, bom demais. Conto com vocês outra vez. Since it's been here, here comes the sun.